Fante inimigo acima. Achei isso, caso queiram. Helicóptero em posição. Pronto pro depósito. Objetivo atualizado. Segurar a posição. Helicóptero saindo da AO. A carga está segura na base. Hostil chegando na área. Olho no céu. Objetivo primário realizado. Inteligência assegurada. Suprimentos marcados. Assegurar o pacote. Preparado para sobrevoo. Mandar recon. Aqui é Falcão 3-0. Alto e claro. Vante iniciando sobrevoo. Localizado. Vante
quase sem combustível, retornando para reabastecimento. Alto e claro. O pássaro está chegando para coleta. Achei isso, caso queiram. Helicóptero em posição para o depósito. Tudo certo. Carga segurada e saindo da AO. A carga está segura na base. Próximo objetivo localizado. Bom trabalho. Preparado para sobrevoo. Mandar recon. Aqui é Falcão 3-0. Alto e claro. Vante iniciando sobrevoo. Retornando para reabastecimento. Soldado inimigo ao caminho.
Atenção, helicóptero inimigo chegando. Derruba ele e assegura o dinheiro. Eu ia pegar um contrato, aqui tem um cara me... Suprimentos localizados. Mover para assegurar. Novo objetivo identificado.